Doug. Ué, ela vai se chamar... Canidão. Essa é a dança da imitação. É muito simples, preste muita atenção. Pra começar, vamos para o Emanuel. Boa tarde, meninos. Boa tarde. Boa tarde, tio Douglas. Boa tarde, tio Douglas. Tudo bem? Boa tarde, meninos. Deixa eu te falar uma coisa muito importante. Caleb, quando eu estiver apresentando, eu te Oi, tio Douglas. Oi, tudo bem com vocês? Deixa eu fazer dar um palavrinha com o Caleb. Boa tarde, tio Douglas. Caleb, você está me ouvindo? Caleb Emanuel. Caleb Emanuel. Deixa eu te explicar uma coisa aqui. O tio já tinha começado a aula, passamos a música para vocês dar uma aquecida. Então, Caleb, não compartilha nada na hora que tiver já iniciada a aula, não, tá bom? Ok, Caleb? Sei que você está me ouvindo. Tá bom? Todo mundo de pé, vamos dar uma aquecida, tá bom? A gente vai passar a musiquinha bacana para a gente dar uma aquecida bacana, tá bom? Combinado? Não quero ninguém sentar. Hey, Doug. Caninópolis. Essa é a dança da imitação. É muito simples, preste muita atenção. Pra começar, vamos balançar a mão. Vai, balance a mãozinha. Essa é a dança da imitação. É muito fácil, você tem que aprender. Depois da mão, três palminhas vou bater. Vai, balance a mãozinha. Essa é a dança da imitação. E aos pouquinhos mais difícil vai ficar. Depois da palma o joelho eu vou dobrar. Vai, balance a mãozinha. Nhec, nhec. Essa é a dança da imitação. Tô conseguindo, pode colocar mais um. Depois de tudo vou mexer o meu bumbum. Vai, balance a mãozinha. Essa é a dança da imitação. E vamos ver se ainda dá pra decorar. Levante o braço e comece a girar. Vai, balance a mãozinha. Nhec, nhec. Lá, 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 lá. Essa é a dança da imitação. O fim merece uma comemoração. É só pular levantando a sua mão. Vai, balance a mãozinha. Nhec, nhec. Lá, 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 lá. Hey, hey. Essa é a dança da imitação. Decorei tudo, já consegui.
mãozinha, mãozinha. Yek, yek. Lá, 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 hey! Boa tarde, meninos. Tudo bem, novamente?
Boa tarde, tio. O microfone tá ligado. Oi, tio Douglas. Oi. Agora sim. Acho que deu para dar uma aquecida bacana aí, entendeu? Todo mundo deu para mexer bastante. Eu quase morri de verdade, de tão cansado. Por quê? Já? Só tem aquele negócio no chão lá. Tio. Eu não. Tio. Tô te ouvindo. É... Eu machuquei meu pé, então eu não vou conseguir fazer muitas coisas, porque ele está machucado e eu não consigo mais apoiar ele. Então, Hoje eu vou contar um grande segredo. Então, tem algumas coisas que eu não vou conseguir fazer, tá? Hoje a gente vai usar as mãos. Quê? Todo mundo busca. Hoje a gente vai usar as mãos. Mão! Finalmente, meu pai vai ter folga. As mãos, todo mundo vai buscar pro tio. Lápis de cor, uma folha em branco ou uma folha de cadeira. Ô, Li, seu pé só. Vocês têm dois minutos. Todo dia. Vocês têm 2 minutos para buscar uma folha de cadeira ou uma folha em branco e lápis de cor. Estou aguardando. Vamos rapidinho. Tio, você disse, tio, mas eu entendi. É para vocês buscar uma folha de caderno, tio, ou uma folha de papel chamex. Pode pegar essa daqui? Pode, lápis de cor. Tá. Vamos lá. Estou aguardando todo mundo. 2 minutinhos para buscar. Vamos, meninos. Tio Douglas. Oi. Sabia que hoje a minha irmãzinha faz 1 ano? Não, vai ter bolo, então. Tudo. Vai ter bolo hoje? Não. Tem que ter bolo, 1 ano tem que ter bolo. Todo mundo aí já? Já deu para ir voltar? Estou aguardando. Sim, deu para encontrar. Porque o meu tá bem ali do lado. Porque é bem ali do lado e sai a impressora. Hoje a gente vai desenhar. Vamos usar as mãos. Quem gosta de desenhar? Quero ver quem vai fazer um desenho bem bonito. Eu gosto. Muito bem. Hoje a gente vai fazer um desenho. Eu sei também que eu sou ruim. Ô, tio, pode ser qualquer lápis de cor? Tio. Pode. Pode ser uma casa em 3D? Ô, tio. Oi. Tio. Tio. Tô te ouvindo, né? Fala, Arthur. Eu já desenhei o motoqueiro fantasma. Beleza, hein? Depois eu quero ver, hein? Combinado? Tia, eu posso desenhar uma casa 3D? Não, vocês vão desenhar o desenho que o tio vai passar aqui. Combinado? Combinado. Vou começar. Todo mundo aí já, né? Posso começar ou não? Pode. Bora sentir. Então, vamos lá. O tio, que bom desenho dele, eu não consigo. Porque os desenhos desse cara é muito bom. Só seguir os passo a passo. Não precisa desenhar igual. Tenta desenhar do jeito que você consegue. 1, 2, 3, vamos lá. Fofinhos, vamos desenhar pintura. Olha a tela!
Vamos desenhar e pintar? Thank you.
você ainda não é inscrito, não esqueça de se inscrever e acionar o sininho para saber quando tem vídeo novo. Faz outro, tio! Faz outro! Faz outro! Pode ser esse, ué. Faz outro. Não passa no final que eu não terminei. Repete, tio Douglas. Sofia nem coloriu ainda. Eu nem terminei ainda. Só falta colorir o caracol. Faz outro. Quem terminou, já colore. Quem não terminou, vamos fazer. Eu já colori. Vamos desenhar aqui, tá? Thank you.
Tio Douglas, acabei. Tio Douglas, também acabei. Eu tio fiz uma Douglas, também acabei. Eu acabei a canção. Quem não acabou, pode ir acabando devagarzinho. Alguém ainda? Davi está acabando, Davi Esteiro? Davi está acabando, Davi Esteiro. Tio, o meu tá ficando bem diferente. Eu tô acabando. Tio, é pra colorir da mesma cor que o desenho? Não precisa colorir da mesma cor. Ô, tio, olha como que o meu tá ficando. É o que tá colorido. Tá colorido. Tio, olha que diferente. Olha, eu fiz um pouco diferente e ficou até um pouco engraçado. Aqui tem um negocinho de suco de uva e tá até com a mancha de suco de uva na boca da caracol. Bacana. Meninos, quem não conseguiu? Eu fiz uma coroa, né? Aqui, aí eu fiz. Eu não fiz o igual dele, porque eu sabia que eu ia fazer igual o dele. Não, olha o meu. Peraí, que a gente tá vendo. Um de cada vez. Olha aqui. Eu fiz uma coroa na minha cor. Ficou bonito, hein, Jorge? Às vezes umas listras ali pra eu não gastar minha canetinha, porque minha canetinha é cara, né? Então, tá. Quem não conseguiu terminar, na próxima hora é construtiva, tá bom? Ficou bonito, tá, Vitor? Obrigada, ficou parecendo um do desenho lá, né? É isso aí. Mas antes, por que você tava daquele jeito, hein? Eu vi, hein? Pode ficar daquele jeito, não. Te fica chateado. Eu tava com vergonha na sala lá na hora da dança. Não tem vergonha, não. Todo mundo tá aqui pra aprender, tá bom? Eu tenho vergonha de dançar. Eu não tô dançando. Sim, eu desenhei o meu. Eu comparei o vídeo e ficou igualzinho, olha. Nós vamos fazer o seguinte. Vocês depois vão tirar a foto do desenho junto com vocês. Vai lá no meu Instagram e coloca na rede social do colégio pra todo mundo ver, tá bom? Estamos combinados? Posso esperar? Posso esperar? Hein? Olha, posso cortar? Ah, filho, pode cortar. Mas corta bonitinho. Eu vou arriscar. Se ele não cortar direito, vai ter que fazer de novo, tá, Vitor? Meninos, o nosso tempinho também tá acabando, tá bom? Que a tia Simone também. Pegou um pouquinho da aula, né, que precisou, mas não tem nada a ver, não. Tá bom? O Caleb também passou os negócios antes da aula, né, Caleb? Vivem todos com Deus, tá bom? Desenha, termina o desenho tranquilo, tá bom? Semana que vem a gente tá aí de novo. E a tia Simone pode pegar o tempo que ela quiser da aula, não tem nada a ver. Quando ela precisar, tá bom? Oi, Vi. Já revoltei! Olha! Bacana. Ficou bonito, Vitor. Oi. Eu vou te mostrar meu desenho. Muito bonito. Eu não sei se tá dando pra ver. Deu pra ver, sim. Tá bom? Fiquem todos com Deus. Na semana que vem vocês mostram o desenho direitinho. Combinado? Tchau, Inácio. Deixa eu ver esse desenho direito, Inácio. Ah, é que eu tô no carro, é difícil de mostrar. Chega um pouquinho pro seu lado direito. Tchau. Tchau, tchau. Fique com Deus.